Meu voto vai para o Pedro. Tiago primeiro, é impensável votar nele. O meu voto vai mesmo para o Pedro Nunes. Bem, Pedro Nunes tem dois votos neste momento. O Tiago não tem nenhum voto. Manuela. Eu tenho que dizer ao Tiago que eu também gosto muitíssimo dele. É um grande trabalhador, uma grande pessoa. Mas eu, neste caso, me devo ao Pedro. Eu votei no Tiago, nada contra o Tiago, mas esta semana praticamente estive sozinha e o Pedro foi um pilar para mim. Eu expulso o Pedro Nunes. Decidiu expulsar o Pedro Nunes. Sim, não sei qual é o motivo de rir do Não, Tiago. não, estou-me a rir, o pessoal está a se rir. Bom, Eu e rio também com. não foi que era Sim, para sim, ti. sim. O Tiago Fica surpreso com o teu voto. Não tinha por que botar de outra forma. Dúvidas houvesse, não queria acrescentar muito mais essa pessoa, Pedro Nunes. Muito bem, estou então no Pedro Nunes para sair. Zaya. Eu vou ser coerente com a nomeação que fiz há uns dias. O meu voto também vai para o Pedro Nunes. No entanto, estou muito feliz porque o Pedro Nunes hoje veio ter comigo e perguntou-me o porquê de eu me ter afastado e tivemos a oportunidade de conversar um pouco, mas acho que a nossa conversa fez muito bem, pelo menos a mim, e não te guardo rancor nenhum, como já disse, e desejo-te tudo de bom Tal se e qual. saíres. Tal e qual. No entanto, a conversa que tiveram não foi suficiente para reverter a sua decisão de voto e votou, é isso, no Pedro Exatamente. Nunes. Bom, acho que neste momento já percebemos que o Pedro Nunes é o próximo a deixar esta quinta. Ainda assim, peço por favor, Chico e Ricardo, que virem as vossas ardósias. Ambos votaram no Pedro Nunes para sair. Pedro, previsível para si? Em parte, sim. Fico feliz que saia daqui hoje, pelo menos em paz, com o grupo e com a experiência. Obrigada. Obrigado. Pode despedir-se do grupo. Pedro, boa sorte, meu professor. Boa sorte. Desculpa, qual é a coisinha? Obrigado, Tony. Obrigado por ver comigo. Pedro, tudo bom? Campeão. Tchau, tchau. Fica bem. Tchau, Pedro. Tchau, Pedro. Tchau, Pedro. Tchau. Tchau.